Abertura com 300 pontos, no entanto. A equipe azul. Viajou na minha sequência, porque ela sabe que o pai tem experiência. Então joga a bunda, mostra tua competência. Vai sentar no turno, no turno, no turno. Vai, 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 para. Toma, pagou de superada. Agora sem desculpinha, vai me dando rajada. Para. Fazendo turno pela nossa rifa. Uma referência clara aqui do tubarão engolindo três elementos de cada outra cor, né? Tipo, que tem verde, amarelo e vermelho. Que a gente vai brocar, né? Vamos já deixar fixo aqui pra quando a gente ganhar. Isso aqui, isso é a introdução do vídeo da vitória. Como te chamas, baby? Desde que te vi, supe que eras pra mim. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. Como te chamas, baby? Desde que te vi, supe que eras pra mim. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom, girl. Acho melhor você se acostumar. Essa daqui você não consegue levar. Acho melhor você se acostumar. Essa daqui você não consegue levar. Já fui, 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 já fui. Se prepara porque acabou, viu? Acabou, negão. Acabou, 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 acabou. Acabou, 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 acabou. Sentier de Paris dans la vie de la vie. Sentier de gloire dans un cent ans. Trouver, oublier, effacer. Lumière dorée, rire sans fin tout au bout du chemin. Trouver, oublier, effacer. Lumière dorée, rire sans fin. Me habla que tiene un arrebato y me dice que cuando
pelo, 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 pelo,
Que confesar, ya entendí muy bien qué fue lo que pasó. Y aunque duela tanto, tengo que aceptar que tú no eres la mala, que el malo soy yo. No me conociste nunca de verdad. Ya se fue la magia que te enamoró. Y es que no quisiera estar en tu lugar, porque tu error solo fue conocerme. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo.
Em primeiro lugar, na apresentação de abertura com 300 pontos no E-Dance, a equipe azul. Já fui.